Quantos trouxeram Bíblia, abra junto comigo no livro de Lucas, capítulo de número 7, versículo de número 36. Desde já, louvo a Deus por essa oportunidade. Deus continua abençoando a vida do nosso amigo pastor Anderson Neves, a vida do patriarca também, do pastor presidente desta congregação, pela vida dos companheiros que aqui todos se encontram. Amém? Que Deus vos abençoe a vida de todos. Livro de Lucas, capítulo de número 7, versículo 36, sem perca de tempo. Amém? Podemos ficar de pé em nome de Jesus? Vou estar lendo. E rogou-lhe um dos fariseus que comia-se com ele, entrando a casa do fariseu, assentou-se à mesa. Eis que uma mulher da cidade, uma pecadora, sabendo que ele estava à mesa, a casa do fariseu, e levou um vaso de alabastro com unguento. Toda a igreja lê o versículo 38 para encerrar. Amém. Olha para o crente que está do teu lado e diga: o que você trouxe nesta noite para apresentar o Todo-Poderoso? Será que você veio adorar o Todo-Poderoso aqui nesta noite? Se assenta glorificando o nome do Senhor. E desde já pega na mão do teu irmão e diga: Jesus quebra protocolo ainda para te abençoar. O tema da mensagem que eu vou estar ministrando aqui nesta noite é subordinado ao único tema: Jesus quebra protocolo aqui nesta noite para te abençoar. Não importa o ambiente que você estiver, Jesus vai quebrar protocolo. Meus queridos, a paz do Senhor Jesus Cristo. Quando leio a palavra do Senhor no livro de Lucas, no capítulo de número 7, eu já posso perceber alguns caminhos que Jesus está fazendo percurso. A palavra de Deus vai nos ensinar, para nós ganhar mais um pouco de tempo, que um certo homem por nome de Simão, um certo fariseu, roga que Jesus vá até a casa dele, para que Jesus vá cear com ele. A Bíblia Sagrada vai dizer que este homem, ele roga, e a palavra rogar quer dizer que ele estava pedindo ou se humilhando para que Jesus fosse ter com ele. Nesta noite, meus queridos, eu já quero estar abrindo parede para dizer que não importa o ambiente que você estiver, você tem que aprender a adorar ao Senhor. No ambiente que você estiver, você tem que reverenciar o Senhor. A Bíblia Sagrada vai dizer que agora esse homem roga e Jesus atende o pedido dele. Mas a Bíblia Sagrada vai dizer que as cidades vizinhas, o boato estava espalhado que Jesus ia estar na casa de um discípulo. Não, mas que Jesus ia estar na casa de um fariseu, julgador da vida alheia, de alguém que julgava as pessoas pela sua aparência, pelo pecado que cometia. Eu não sei o que o diabo tentou te julgar ou fazer com a tua vida, mas nesta noite eu já tenho a primeira revelação: Jesus chegou para te defender. Os boatos agora está correndo. E aí, alguém diz assim: Jesus
está na casa do fariseu. E desperta, pastor Anderson Neves, uma curiosidade. Dentro do coração de uma mulher que era peca, a Bíblia Sagrada vai dizer que essa mulher, ela chega no ambiente e ela faz a primeira observação. Aonde é que Jesus estava sentado? E a Bíblia Sagrada vai dizer que essa mulher identifica Jesus sentado na mesa. E a Bíblia Sagrada diz que essa mulher entra a porta a dentro. Diga para teu irmão, essa noite Jesus está te convidando a entrar pelas portas. Calabaracala, chora badarácia. Olha para esse irmão que está do teu lado e diga: Jesus está te convidando para entrar pelas portas. Oh, eu acho que você não entendeu. Eu vou repetir para ver se você dá um glória. Jesus está lhe convidando para entrar pelas portas. A Bíblia vai dizer que essa mulher entra, pregadores reverendo, essa mulher entra, invade a casa do fariseu e não pede licença, ela entra. E na segunda tradução da mensagem, é que para adorar Jesus não precisa pedir licença, o negócio é entrar. Será que você já começou a entender aonde o Nazareno quer entrar nessa noite? Será que você veio para adorar? Será que você veio para glorificar? A palavra de Deus diz: guarda os teus pés quando entrares na casa do Senhor. Me alegrei quando me disseram: vamos na casa do Senhor. Será que você está com esse desejo no teu coração? O seu entusiasmo qual é? Epidarabachuribicalabarácia. Oh, eu estou sentindo uma graça. Epidarabachuribicovia. Estatatacalabauacébria. Ela invade a casa do fariseu. E para quem quer pegar vitória, não está preocupado com o ambiente. Para adorar não precisa de cantor. Para celebrar o culto, precisa de você abrir o teu coração e adorar. E adorar. E adorar. Ela invade a casa do fariseu. E ela vê Jesus sentado à mesa. E alguém, incomodado porque ela entrou, está dizendo: se esse fosse profeta, saberia que ela era uma pecadora. Assim não é diferente na minha e na tua vida. Alguém está dizendo: se esse soubesse quem era essa pessoa que está em cima dessa tribuna, mas ele esqueceu que o sangue de Jesus nos purifica de todo pecado. Ele se esqueceu que aonde abundou o pecado, superabundou a graça de Deus. E se esse sangue de Jesus, ele já habita na tua vida, você pode reverenciar ele aqui nessa noite. Ei, se ele fosse profeta, em outras palavras, se esse aí fosse pastor, Deus já teria dado a visão para ele. Calai, chora, vacera, bacala, barai.
Oh! Ai, meu Deus, eu estou sentindo autoridade para pregar. Se esse aí fosse profeta, saberia a identidade desta mulher. Mas Jesus não está preocupado com o que você fez no passado. Jesus está preocupado com o teu presente. Jesus está preocupado com a tua adoração. Jesus está preocupado com o jeito que você refizer. E o engraçado que esta mulher, ela me dá um exemplo, cantor Gesso Rufino, que já em algumas igrejas e algumas tribunas que eu já assumi, já perderam a identidade de referenciar o Senhor. Pessoas entram no templo, mas não reverencia mais o Senhor. E aquela mulher, ela já estava mostrando para Simão, que era fariseu, que ela era diferente no meio deles, porque ela disse: eu posso ser pecadora, eu posso ter a má fama, mas eu não me esqueço de reverenciar ao Senhor nesta madrugada, nesse comecinho de noite. Eu já quero abrir parede para profetizar: o segredo da minha e da tua vitória está nos pés de Jesus. Diga para o crente que está do teu lado, diga: fica nos pés. Não saia dos pés. Se for preciso, beija os pés. Essa luta não vai te parar, minha irmã. Essa calúnia não vai te parar. Oh, o tic-tac do eterno está fazendo assim, ó. Ei, a hora da tua vitória está chegando. Oh, pode levantar o otimista que quiser, mas se você estiver nos pés, você está no lugar certo. Nesta noite eu quero ter certeza que não sou eu que estou pregando sozinho, mas se tem algum crente doido como eu, se verdadeiramente está nos pés. Ei, lá para cá, lá para chora, barácia. Oh, se coloca de pé, já estou encerrando. Ela é para o Assúria, é Bidaravachura e Bicandarácia. Pega na mão do irmão que está do teu lado, pega na mão dessa irmã que está do teu lado, e diga: fica nos pés, minha irmã, fica nos pés, minha irmã, fica nos pés. A luta está difícil, a prova está difícil, mas fica nos pés, não larga os pés. Levanta a mão de adorador para cima. Cadê os profetas? Cadê os profetas? Cadê os adoradores? Ela é para o Itza de Cominarabacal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 abac